em casa passava mais. Às vezes houve um triângulo aqui, às vezes são bem mais. Mas aqui era conta da linha. Tinha, pelo que eu vi nas fotos, tinha de girar a locomotiva para a locomotiva e a ré até o cais. E lá. Passa aquela foto que tiramos de outro ali.